Boa noite! Aqui estamos nós, Paz e Graça, Graça e Paz do Senhor Jesus. Estamos aqui na nossa TV Grava, um novo jeito de ver TV, no nosso programa Na Intimidade com Deus. Que maravilha, né? Que coisa boa. Que bom poder saber que você está aí conosco, juntinho, conectados. E eu quero convidar você para estar nos acompanhando, sim, através do aplicativo TV Grava. Vá lá no Play Store e baixe o aplicativo TV Grava. Você também pode estar nos acompanhando pelo Instagram, pelo, pelas redes sociais, o Facebook, sim, o YouTube também. E você que está pelo Facebook, que tal, hein? Que tal participar do nosso sorteio? Sim, claro, estamos ali. Você que participou semana passada, também essa semana. Você. Participe, vá lá no Facebook, marque três pessoas, compartilhe, dê um like legal mesmo. E você vai estar concorrendo ali a uma troca de óleo. E também o filtro, coisa boa, né? Muito bom, muito bom mesmo. E é claro que nós vamos estar contando com a nossa colaboradora ali, né? A nossa o Centro Automotivo Mônaco, a nossa querida Júlia, que esteve conosco quinta-feira passada, e seu sócio Márcio. Então não perca tempo, rapidinho vai lá. Ah, também tem o site oficial da TV Grava. Isso. Site oficial da TV Grava, TVGrava.com Ponto .br, não é isso, produtor? Sim. É isso, acertei, fiz uma colinha aqui, mas perdi a colinha. Mas que bom que você está conosco e vamos dar início ao nosso Na Intimidade com Deus. E é maravilhoso e é com muito prazer que eu venho aqui receber nos nossos estúdios da TV Grava, esse novo jeito de ver TV que você já conhece, né? Nós temos aqui conosco uma pessoa muito especial, uma pessoa muito querida, e tem uma história linda para compartilhar conosco, é o nosso querido Magner de Souza. Nosso querido Magner de Souza, mais conhecido, né, seu Magner, como maguinho maguinho, maguinho, maguinho. E nosso querido. Maguinho, uma pessoa muito especial tem uma história muito, muito linda para nos contar, um empresário com uma história vitoriosa é isso mesmo ele vai compartilhar conosco um pouquinho da sua história uma história que vai é, assim né, há uns 30 anos né, e muita história para contar e ele vai compartilhar conosco a partir de agora e é um prazer, seu Maguinho, ter o senhor aqui conosco, uma alegria imensa eu também fico contente que bom, que bom, né? É, o senhor tem assim, uma história muito, muito, muito linda, uma história de, de, de resiliência, né? 30 anos. 30 anos. Trabalhando ali, na, começou com a Silk Alfenas, né? Estamparinho. Silk Alfenas. Isso. E é maravilhoso, né? Porque o senhor, o senhor divide esse, esse momento especial com a família, né? Isso. A esposa, as filhas, netos, né? Isso. E conta para nós como é que nasceu, como é que nasceu essa, essa, esse sonho, o senhor, o senhor trabalhou com designer, né? Isso, trabalhava como designer, fui desenhista gráfico lá na Saliba, e aí veio na época da, do Rock in Rio, inventei de fazer umas camisetas para trabalhar no Rock in Rio, e acabou que deu certo, aí voltei e Falei, eu vou montar uma confecção. E aí a gente começou. Começamos tudo, é isso aí. Olha só, né? Que desafiador, né? Ele foi motivado ali no Rock Rio e começou ali, né? Isso. E se estendeu, se alongou para se tornar uma microempresa, microempresa. e hoje está ali. Uma é, a gente está aí há mais, de 30, na cidade, a mais é. de 30 anos. Há mais de 30 anos. É, há mais de 30 anos. E também. É a, a estamparia Silk Venas, ela vem se tornar uma loja também. Uma loja, é, a gente tem a loja onde a gente trabalha com uniforme profissional e uniformes escolares. E as camisas que de publicidade, que o pessoal usa muito, entendeu? A gente faz tudo ali. Tudo que precisar a gente está ali pronto para fazer também com os hotéis, né? Da Isso. Terra, os hotéis, é, né? é. A gente faz uma prestação de serviço nos hotéis que, infelizmente, os hotéis têm que fazer assim porque o pessoal deixou honestidade um pouco a desejar, né? Muitas vezes o cara se hospeda no hotel e acha que. Ele tem o direito de sair carregando tudo que o hotel tem ali. E aí a gente tem que marcar tudo o que o hotel tem para que ele sinta inibido em tentar ser fragado ali na portaria. Né? Ah, sim, fazer como um check-in. Fazer né? um check-in, é isso mesmo. Que coisa triste, né? É, é uma realidade, né? Cidade? Pois é. Nós viemos um tempo que os valores estão se corrompendo. É. É, voltadas para se deixar levar pela ambição e acabam fazendo, cometendo esses pequenos delitos, mas que mostram que há uma falta de caráter mesmo, né? É. se hospedar no hotel e ali é, pegar uma peça, uma toalha, né? Um, até mesmo um tapete do banheiro, do tapete, assim, é. carregar, né? Mas o, o seu Maguinho está sendo sempre acompanhando os hotéis. E fazendo essa reposição do é, A gente faz, é? um, faz uma marca nas peças que inibe que a pessoa fale que é dele. Porque a gente faz um, um silk nas toalhas, no piso, no, nos lençóis, e até nos edredons. Eles é chegaram a, a tentar levar até edredom Então a gente... Faz muito tempo que a gente está nessa área aí. Né? Ah, sim. Seu Maguinho, nós estamos aqui no quadro Deus realiza sonhos, né? E pelo que eu estou percebendo, a história do Senhor, esse sonho nasceu há mais de 30 anos, né? Atrás. É. Lá atrás, lá no Rock em Rio. 85. 85, mais precisamente, né? 85. Pois é. Então, esse sonho que nasceu lá em 1985 e hoje. É, nós vemos os frutos desse sonho, né? É. Eu queria assim, que o senhor me contasse para nós como é que é, é, o que motivou o senhor a estar trabalhando com estamparia e, e como acontece essa divisão de trabalho lá na, na empresa, porque são duas empresas ao mesmo tempo, né? Tem a loja, a loja Liberdade, Liberdade. Modas, né? E também o Silk e Alfenas. O Silk a Alfenas. É. E como é que o senhor lida com, com essa divisão de, de trabalhos, de competências? Né? Tem dia que a gente fica meio atrapalhado, porque ah. a gente trabalha para as confecções, eu faço silco Silk para as confecções de Alfenas. Sim. É, Vilma Bordados, é, Laperose, é, Alipte, todas essas empresas a gente presta serviço para eles. E, e esse serviço não tem como a gente programar. Hoje a gente tem um processo de 200 peças, aí de repente chega 500, chega mil, duas mil peças e a gente não tem como ser, de repente botar cinco, seis pessoas para estar te ajudando, se amanhã não tem aquele, aquele trabalho. Então para nível de alfeno, a gente tem que ir levando desse jeito. A gente vai ter que. Trabalha no domingo, no sábado, trabalha à noite, arruma duas, três pessoas para ajudar e e vamos adiante. Não tem outro jeito. Né? Mas que bom, né? Eu não vou perguntar a idade do senhor, não vou ser discreta, mas não, eu vejo mas... que o senhor tem, assim, uma. Uma, uma, uma longa história e uma vitalidade né eu chego lá na loja e vejo sou sempre ali disposto e atendendo ao mesmo tempo do mesmo na loja e lá dentro eu posso né, na... posso estar tá cansado posso estar tá esgotado posso já ter a minha idade lá em cima mas eu trato todo mundo do mesmo jeito e, e, e o não é a única coisa que a gente não aceita lá <laughs> a gente pode até às vezes até atrasar alguma coisa mas falar que não faz a gente não fala a gente está sempre tentando se ajudar e ajudar o outro também entendeu porque eu fui o primeiro a montar uma estamparia aqui em Alfenas. e tô é. até hoje é, Olha hoje só. que maravilha né quase todos que tem por aí muitos passaram pelas nossas mãos lá entendeu então e a gente não briga, não tem vaidade, não tem nada. A gente tem a humildade acima de tudo e a gente procura fazer o melhor possível. Sempre, sempre, sempre a gente está fazendo melhor. E eu que já estou chegando lá em cima, então já estou arrastando os, os netos que é mais novo, porque quando começamos a trabalhar, não existia o computador. A gente tinha que desenhar tudo à mão. Tudo a mão. Tudo o processo que o pessoal precisava fazer em design, você tinha que fazer à mão. Não tinha outro jeito. Você tinha que fazer, redesenhar, colorir, montar, tudo manual. Hoje, já é uma rapidez que não tem. Hoje, com 5 minutos, 10 minutos, o menino monta uma arte aí que você pode fazer o que você quiser. Né? Sim. Então facilitou Mas por outro lado Tem mais desafio Porque antigamente as pessoas Por ser mais difícil As pessoas aceitavam Certas coisas mais simples Hoje tem alguém Que já tem um computador Em casa Ele já faz uma, Um design ali Uma arte ali mais difícil possível E a gente tenta ali Dentro do, das nossas possibilidades desenvolver alguma coisa que seja do agrado da pessoa e, e tem dado certo até hoje tem dado certo Ah, sim sim tem dado muito certo <laughs> é, tem né dado certo. eu vejo eu, eu, eu digo para o senhor seu Maguinho, que é uma honra tão grande tê-lo conosco porque porque eu vejo que o senhor é um ícone né aqui na cidade de alfenas e região porque é o senhor que começou esse foi, trabalho né foi então eu digo que o senhor fez escola, né? É. Praticamente fez escola aqui na cidade e região, e é. muitos é, inspirados, né? Então. Inspirados no, no trabalho do senhor, inspirados na força, na garra, você que está aí, tem um sonho, você tem vontade de, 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 de ter a, a tua confecção. Né? e é tão maravilhoso você gosta de desenhar olha que coisa linda o Sr. Maguinho é um grande exemplo é. uma grande inspiração para você para nós todos né maravilhoso saber que é possível sim é, né? trabalhar não... é, basta se empenhar para isso né buscar com muita fé humildade lutar. né eu vejo é. o, o seu Maguinho tem uma característica maravilhosa que é a humildade é, né? Essa reconhecendo aí, essa né aí é a base é a... Hoje para a pessoa vencer na vida, sem humildade ele não consegue. Não adianta que não consegue. Eu já tive muitos colegas que trabalharam comigo, que tentaram montar, mas aí a hora que começa, a pessoa já esquece a humildade, esquece a simplicidade e acha que tem que ser com arrogância, com prepotência, e aí muitas vezes não adianta que não vai. Não adianta que não vai. Eu, eu já vivi bastante, eu acho que em todo sentido tem que ser assim. Porque qualquer coisa que a pessoa quiser fazer, ele consegue. Mas desde que ele seja simples e humilde. Se ele achar que com arrogância e prepotência, e achar que vai passar por cima de todos, não consegue. Que coisa linda! Que coisa linda, né? Nosso diretor está nos chamando pelo comercial, mas daqui a pouquinho voltamos novamente com o nosso querido seu Maguinho. Daqui a pouquinho estaremos de volta. Até já! Voltamos, aqui estamos nós mais uma vez, estamos aqui com o nosso querido seu Maguinho, e ele tem muita história para nos contar. Aí sim, é um prazer imenso ouvir é. esse homem falando com tanta simplicidade, com tanta com tanta propriedade, né? É maravilhoso, porque nem todo mundo pode falar com a propriedade que eu vejo e, e, e ouço o seu Maguinho contando a sua história. Que coisa linda. Ele acabou de compartilhar e vai compartilhar com todos nós agora a respeito das pinturas do quadro, dos quadros, é, né, seu Maguinho? A gente pintava a tela no começo. A gente Olha. fez exposição no Banco do Brasil. E a gente vendia impostos de calda na Feira Livre lá. Mas é, tudo era muito difícil, tudo era muito trabalhoso. A gente viver de arte há uns 30 anos atrás era muito difícil. Tinha que ter pessoas que tivessem um nome que pudesse te ajudar, porque sozinho era muito difícil. Era, o pessoal não valorizava tanto. A arte que a gente tinha, entendeu? A gente fazia coisas muito boas. A gente sabia que era, que tinha qualidade, mas o pessoal não valorizava. E a gente, para viver na, nas dificuldades, a gente tinha que sair vendendo barato, do jeito que dava, porque Sim. não tinha outro jeito. Foi até que surgiu essa oportunidade de eu fazer umas camisetas, e aí, dessa vez, deu certo. Dessa vez, Deus Que maravilha, glórias a Deus, porque é, eu vejo, é, seu Maguinho, que houve resiliência da parte do Senhor, né? Deus deu ao Senhor o talento para desenhar, é. o talento para pintar e o Senhor aproveitou esse talento, esses talentos, esses dons que Deus lhe deu, né? E não desistiu, não. né? É importante falar isso, né, seu Maguinho? Não, desistir jamais. Não desistiu, é. é. A gente na época fazia. Tudo a mão livre, tudo livre. Assim que chegou o computador, a gente levou o maior susto, falou: Pronto, agora a gente está perdido, porque <laughs> a gente teve que voltar pra, não para a sala de aula, mas você tinha que fazer cursos, porque sozinho a gente não consegue mexer com arte no computador, não consegue. É, pode até que tenha alguém que vai aproveita uma coisa aqui outra coisa ali mas sofre muito e a gente com dificuldade a gente foi tentando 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 até conseguir né? hoje está na mão dos netos hoje os netos domina tudo hoje os meninos faz o que quer aí hoje para mim ficou mais tranquilo hoje ficou bom que maravilha, né? É, é, é um legado, né? É um é. legado que você está passando para gerações futuras, né? E está aí um exemplo maravilhoso de um homem que não desistiu dos seus é. sonhos, está aí um legado maravilhoso de uma pessoa que acreditou na, nos dons que Deus colocou nas mãos dele. Você que está nos assistindo, você que tem um sonho, você que tem um, um dom, um talento, você deve... Investir nesse talento, mesmo que muitos não acreditem, muitos não, até mesmo não, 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 não deem valor, valor, mas você tem que dar valor. Você tem que entender que Deus te deu talentos e você precisa acreditar. Que é possível vencer, mesmo contra todas as evidências. Eu imagino quantos desafios o seu Maguinho encontrou no decorrer dessa, dessa história, não é verdade, seu Maguinho? Muitos. Muitos. Muitos desafios. E mesmo assim, ele não desistiu. E por isso aqui ele está com uma história belíssima é. uma história de resiliência, uma história de. de... Força, de coragem é. para enfrentar os desafios que lhe apareceram no decorrer dos anos, mas mesmo assim ele não desistiu. E você? Você vai desistir? Claro que não. Você vai seguir o exemplo desse grande homem que é um modelo é. para nós, né? O seu Maguinho é um modelo para nós de perseverança, de resiliência e por isso ele tem hoje uma bela história para contar. Isso. Né? E é maravilhoso isso. É, eu, eu gostaria de fazer uma pergunta. O senhor acredita, senhor Magno, que Deus realiza sonhos? Acredito. Ah, e tenho certeza. Que coisa linda! Tenho certeza. Isso! Sim, é. realmente, Deus realiza Sem sonhos. Sem Deus, a pessoa que não crê em Deus, ele já está um passo atrás. Não adianta. Sem Deus na frente, a pessoa não vai. E Deus é, é a base da humildade da, da, da sabedoria né? então eu eu acredito muito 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 mesmo não, não desisto nunca e, e já vou para uma certa fase da vida que a gente precisa descanso alguma coisa mas eu levanto cedo peço a benção para Deus e Deus me mostra o que eu tenho para fazer hoje, se for da sua vontade, vou lá. Aí levanto, não tem nada que me segura. Eu vou mesmo e vou até o fim, se Deus quiser que exemplo de vida, né, produtor. Nosso diretor Lelton Reis, que exemplo, né? Um exemplo para mim, para você, um exemplo de um homem que que tem muita história para contar, que venceu muitos obstáculos, mas está aqui hoje conosco, compartilhando um pouquinho da sua história conosco, né? Uma história de vencedor. Para vencer, existem alguns fatores que são preponderantes. Primeiro, ele citou a palavra humildade. É preciso ser humilde para reconhecer que nós precisamos um dos outros. né? É. E ele pôde contar ali com a família, com, com a sua família. Que maravilha é isso, né, né isso. seu Maguinho? Eu, se não fosse uma família, se eu não tivesse o apoio da família, minha esposa, que me ajudou muito, não teria desistido, mas teria sido tudo muito mais difícil. Verdade. Com ela na frente me ajudando e rezando e, e, e firme ali. Foi que me fez com que eu chegasse até onde eu cheguei hoje. Eu acredito que eu sou um vencedor. Sim, sim. Eu não tenho muita coisa, mas tudo que eu quis ter na minha vida, eu tive. Meus filhos todos estudaram, meu neto está estudando, eu tenho uma neta maravilhosa que, com 21 anos, formou farmácia, já foi embora tocar a sua vida. E. E a gente vai lutando. Eu vou vencer, eu ainda vou mais um pouco. Ah, <laughs> ainda sim. vou vencer, eu ainda vou mais um pouco. Sim, o senhor, o senhor é. tem muito chão pela frente ah, ainda, né? Muita Deus história para chegar... construir ainda, é. né? E eu... é maravilhoso nós podermos perceber isso. E mais uma vez eu volto a dizer, você que está nos assistindo agora, pense bem nos talentos que Deus te deu, nos dons que você tem. Não desista não. Não pode, tem não que desista. correr você atrás. Você tem o um dom de desenhar, você tem... Os talentos que você tem, faça como o seu maguinho, use, acredite, invista. O melhor investimento é quando você inve investe naquilo que Deus te deu, nos dons que Deus te deu. Não, nunca, não deixe que ninguém venha te persuadir a desistir. Não deixe que as circunstâncias contrárias também sirvam como bloqueio. Porque às vezes os desafios nos impulsionam a ir mais longe. Yeah. Porque às vezes aquilo que vem para tentar nos, nos abater, nós usamos nós como escada, como trampolim. É, é verdade, é Maria? Assim. Para podermos seguir em frente Nas horas e da não dificuldade, desistir. a gente tem que ter fé em Deus e, e, e não pode desistir. Qualquer dificuldade que você atravessar, se você desistir, aí você não consegue. Mas lutando, pensamento positivo e a humildade em cima de tudo. Todo mundo consegue vencer. Eu que consigo. coisa boa, né? Olha só, o seu Maguinho está nos dando as chaves, né? Humildade, fé, é. confiança, trabalhar, levantar é. cedo, trabalhar. O Sr. Maguinho, ele poderia é, é, estar. Se acomodar, não, não, vou levantar mais tarde, não, levanta cedo, cedo, faz a sua oração, apresenta o dia diante do Senhor e pega os seus talentos e vai trabalhar. É. E por isso ele é sim um vencedor. E é uma história de, de superação, uma história de vencedor que serve de exemplo para mim para você. Para você que está aí, preste atenção, olhe, mire-se no exemplo desse homem que venceu, está vencendo e é um vencedor, senhor Maguinho, quero que, que o senhor deixe aqui os contatos, o um endereço da loja, o um endereço ali para quem quiser fazer um uniforme, uma camiseta, né, uh, uma, não sei assim, uma peça, né, uma toalha é. para dar, de dar de presente, dar de presente, né, um, um belo uma... presente, é. deixe os contatos por favor. Então a gente está na Rua da Liberdade, 19, Vila Betânia. A estamparia é Silk Alfenas Estamparia@hotmail.com e a loja é a loja Liberdade. Lá a gente tem bordado, a gente tem é, se precisar de pano de prato com feito no, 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 no com a minha irmã que faz lá é a, a ponto a juro, essas coisas que serve para dar de presente, tudo lá a gente tem lá. Que maravilha. E se não tiver, a gente faz. É só <laughs> é só falar o jeito, a gente consegue fazer. A gente não tem dificuldade não, a gente consegue. Que bom, hum. né? Que coisa boa. Olha só, é um homem que não vê Obstáculo e consiga pará-lo, né? Perceberam? É um visionário, né, diretor? Não. É um visionário. É não, a gente... O que precisar, chega lá, explica: Seu Maguinho, eu estou precisando disso, assim, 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 e se ele não fez, ele vai fazer. Faço. Ele vai fazer, por quê? Porque é um homem que não tem medo de desafios, né? É um homem que tem uma história de vitória. E veio compartilhar conosco aqui essa noite. E uma grande honra, um grande privilégio mesmo tê-lo conosco, seu Maguinho. Espero. Ter o senhor conosco mais vezes, como nosso quiser. parceiro, né, diretor? Eu, um parceiro né? Se valoroso, Deus quiser, a gente né? vai ficar por aí um longo tempo ainda. <laughs> vamos ver. Que bom, que coisa boa. É muito bom mesmo. Vamos para os nossos comerciais, diretor? Ah, sim, vamos, vamos lembrando, né? Você, meu querido, minha querida, você que está conosco no Facebook. É, isso mesmo. Por favor, não perca tempo. Não vá lá, compartilhe, marque três pessoas. Isso, isso. Você vai marcar três pessoas, e quando você estiver marcando três pessoas, você vai curtir também. Dá um likezinho legal lá e você vai estar participando do nosso sorteio. Quinta-feira que vem, do no nosso próximo programa, né? Ali. A nossa querida Júlia, que esteve conosco aqui quinta-feira passada, o seu sócio Márcio, né? Através da Centro Automotiva Mônaco. O que é que eu vou ganhar, Maria? Você vai ganhar aquele, aquele filtro, aquela troca de óleo, aquela troca de filtro para o carro. Que coisa boa, né? Então não perca tempo, não. Compartilhe, dê lá o teu like e compartilhe. Marque três pessoas para você estar participando, porque sabe como, você que participou semana passada, tá valendo, né, diretor? Sim. Tá valendo, tá aí, tá aí o teu nome, mas quanto mais você compartilhar, quanto mais você marcar pessoas, maior é a chance de você ganhar a troca de óleo e a troca do filtro ali na Mônaco Centro Automotivo Mônaco, da nossa querida Júlia e nosso querido Márcio. E agora sim, podemos ir para os nossos comerciais, né, diretor? Eu quero agradecer mais uma vez a presença do nosso querido né, exemplo para nossas vidas, né, de motivação, nosso querido seu Maguinho, né, Maguinho para os, para os mais, mais íntimos, né, que Maguinho, nem eu sa sabia que chamava Magna, né, conheci ele há muito tempo, mas é. conhecido como seu Maguinho. Muito obrigada, querido, eu muito que obrigada pelo senhor ter vindo até aqui. Fiquei contente em poder comentar alguma coisa e falar um pouco da minha vida. Muito nos enriqueceu, muito mesmo. Não é, diretor? Trouxe sim uma riqueza indescritível, trazendo essa bagagem toda que ele tem. Muito obrigada, querido. Eu que Deus que abençoe o senhor, abençoe Amém. toda a família, abençoe Obrigado. a empresa. E vamos para os nossos comerciais. Voltamos já já. Obrigado. aqui estamos nós novamente na intimidade com Deus você que está nos acompanhando que bom que bom ter você conosco que maravilha né né diretor estamos aí sendo acompanhados seguidos no Facebook no Instagram no YouTube você que está conosco ali no no, no, no aplicativo né no aplicativo TV grava a TV grava um novo jeito de ver TV que coisa maravilhosa e aqui na intimidade com Deus está muito bom Bom, bom, mas bom mesmo, né? Depois desse bate-papo gostoso com o seu Maguinho, nós temos aqui. Um abraço pro São Paulo te assistindo. Sim, olha, Barbosinho. que coisa boa. Um abraço pro Barbosinho em São Paulo que está nos assistindo. Cantor canoeiro. Cantor canoeiro, aqui em Fenas. Um abraço carinhoso para você, querido. Suzana. Suzana, Suzana querida, um abraço bem gostoso para você. Tá, querida, que bom ter ela conosco. Roberto Martins. Roberto Martins, oh, que coisa boa ter você conosco. Juliana, Juliana, diretor também passando as colinhas aqui. Juliana, um abraço, um abraço gostoso para você. E assim nós vamos continuando. E ele vai continuar passando aqui os nomes para nós, né? E olha, você não se esqueça, participe do nosso sorteio semana que vem. Você. Você que está no Face, que tal você não perca tempo? Vai lá, corra lá, compartilhe, dê o teu like rapidinho, rapidinho mesmo. Compartilhe, dê o teu like e você marque três pessoas. E assim você vai estar concorrendo uma troca de óleo e uma troca de filtro para o teu carro ou para alguém que você ama. Né? Isso é maravilhoso, né? Que coisa boa, né? Você que, já, você que já participou desde semana passada, está valendo, está valendo. E você não perca tempo, continue compartilhando, continue marcando três pessoas e você vai estar concorrendo a, a essa, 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 essa troca de óleo e troca de filtro ali oferecida pela Oficina Automotiva Mônaco, da nossa querida Júlia. E que coisa boa, olha só, estamos chegando aqui. Nos nossos estúdios da TV Grava, na Intimidade com Deus, um jovem muito bonito, talentoso, que vai trazer para nós aqui uma experiência que ele, que ele tem vivenciado, né? E é uma honra, um grande privilégio ter conosco nosso querido Diego José da Silva. Antes de mostrá-lo. Já mostrando, né? <laughs> Mas eu gostaria de falar um pouquinho sobre o mínimo, né? Vou dar uma, uma pincelada no currículo desse menino desse, esse menino maravilhoso que está aqui conosco. Vai nos, é um psicólogo competente e vai nos trazer, vai explanar para nós algumas questões, né? É, o Diego José da Silva, ele tem a graduação em psicologia, né? E é uma área maravilhosa que está, no um momento, bem propício, né? É, se formou pela Unifenas, é, fez também uma pós-graduação em psicanálise. É, assim que maravilha. Ele fez uma pós-graduação em psicanálise pela Unifenas e tem uma formação básica também em psicanálise pelo Laço Analítico de, de Varginha. E atua como psicólogo, olha que coisa boa. Atua também na no, no SUS, né? Sistema Único de Saúde, e também no seu consultório particular. Tem uma experiência, basta também na área, na área da psicologia hospitalar, e atua também no CRAS de Alfenas e Divisa Nova. O, olha, o, o menino é jovem, mas o currículo já conta uma boa história, né? uma bela história. Agora sim, diretor, nós estamos com o nosso querido Psicólogo Diego José Silva, seja bem-vindo, querido. Obrigado, Maria. Queria agradecer o convite. Imagina. Seu de estar aqui com você, com o Elton, né? Parabenizar pelo programa. Só, acho que você estava tá lendo aí. Eu não estou mais no, no Cras, né? Eu já trabalhei em Divisa Nova, aqui em Alfenas no Cras e, e também eu fiz né, os estágios no, no hospital. E agora estou atuando aqui na, em Alfenas no SUS e particular também. Ah, sim, mas que bom, né? Porque a, o, o Sistema Único de Saúde, ele, ele tem uma amplitude muito grande né, de assistência. que bom que você está dando essa assistência ao SUS, que se faz muito necessário, né? E é muito bom, é um privilégio muito grande ter você conosco. mim também. também. Um, um moço tão jovem, e uma profissão tão, assim, importante. Principalmente no momento em que nós estamos vivendo. O momento que estamos vivenciando, o momento que... que que nos traz a consciência da importância do psicólogo. Por quê? Porque é a. Eu tenho ouvido muito falar falando, falar sobre a questão da, da saúde mental, não é, Diego? E a ONU ela fez um pronunciamento que por conta da, do Covid, né? É, houve assim, muito mais muitos problemas com jovens, crianças, pessoas que já tinham transtornos. É, agravar os seus transtornos, né? Então, daí a importância desse profissional maravilhoso que é o profissional da área de psicologia. E é uma honra muito grande ter o nosso Diego aqui conosco. E falando na ONU, Diego, a ONU declarou que o número de pessoas com problemas psíquicos, né, aumentou, teve aumento, assim, muito grande, principalmente com a questão do isolamento social, né? e e essa, essa, esse, o isolamento social por conta do Covid deixou muitas marcas, marcas profundas mesmo, né? Na sociedade. Pessoas mais ansiosas, pessoas mais depressivas, né? A gente viu que percebe-se que as pessoas andam na rua assim, ansiosas, depressivas. E quem. A, trazido até uma agravante para a família, conflitos familiares né, entre casais, porque o isolamento das pessoas que eram muito presas dentro de casa, né? As crianças ficaram um ano sem ir para a escola. Então, tudo isso trouxe uma agravante muito grande, né? E até mesmo, Diego, a questão do índice do aumento de suicídio. Né? Houve essa questão de aumento de suicídio. Né? Pela ótica da psicologia, é, como é que você vê... É, como, como as pessoas têm, têm reagido e têm enfrentado essa situação segundo a, a pela ótica da psicologia segundo a sua visão sim a pandemia foi um momento é, que afetou todo mundo né acho sim. que não tem ninguém que possa dizer ah para mim não afetou né todo mundo quando começou naquela aqui no Brasil em março né de 2020 naquelas duas primeiras semanas que fechou tudo né sim, então sim. todo mundo ficou sem saber o que ia acontecer né? Questão de saúde, questão financeira, todo mundo ficou muito preocupado. Então, não teve, não teve uma pessoa que não foi afetada. Né? E o emocional nosso é igual você disse, né? Todo mundo é, foi afetado, e às vezes cada um teve que lidar com isso de uma forma diferente. Né? Sempre para começar esses assuntos sobre saúde mental, eu, eu gosto de falar sobre o que a psicologia chama de subjetividade, que é que cada ser humano, né, dos bilhões que tem no mundo, cada um é único, sim, né? Sim, sim. E isso a gente tem que partir disso para ver as questões emocionais, então cada um teve que lidar com as com as primeiras semanas, né, que ficou fechado, as preocupações, os medos, cada um lidou da forma que deu, que pôde, né? Depois começaram, infelizmente, a acontecer as mortes do pessoal que pegou Sim. e não, não tinha vacina ainda, né? Infelizmente, muitas pessoas nos deixaram. E quem ficou aqui, né? No caso, a gente um, ficou com a, o processo de luto Sim. dessas perdas. E, como eu disse, cada um está tendo que enfrentar, até hoje, talvez, porque nas questões emocionais também, Maria existe isso, né? a gente é afetado e às vezes guarda, né? consegue passar por um período até bem, mas aquilo se ficar guardado uma outra hora, junta com alguma outra coisa, então talvez até hoje a gente tá tendo esses efeitos, né? Sim. e cada ser humano teve que lidar com medo, a parte do lockdown, né? de ficar mais em casa, falta de contato, você falou muito bem das crianças e dos adolescentes, né? que perderam o convívio social. Sim, tão importante para o ser humano, sim. né, que é a troca de informações na idade que eles estão, que eles querem ver como as coisas funcionam, é muito sa saudável, que claro, com a baliza de adultos, né, sim. Com a, a, a família, na né, escola os professores, com a baliza de adultos, eles ter essa convivência social é muito importante. Uhum. Então, sim, infelizmente tem efeito, sim, a pandemia na, na vida de todo mundo, né, para cada um de uma forma todas as pessoas estão lidando com isso e aqui também cabe uma orientação importante, Maria. Que o pessoal às vezes pergunta também, Diego, mas quando que eu devo procurar uma ajuda profissional, né? Isso. Inclusive existe até um senso comum, né? Às vezes as pessoas comentam, ah, eu acho que todo mundo deveria fazer análise, né? E aí é, os psicólogos da, da minha linha, né, A psicanálise, discordam um pouco no sentido de que análise é para quando se tem uma questão, né, para a pessoa que faz ela entrar no processo de análise. Porque problema, né, incômodos, todo mundo tem, não Sim. é isso? Todo mundo Sim. enfrenta, né, de cada um é de uma forma, são maiores, menores, de formas variadas. Todo mundo enfrenta problemas, incômodos, sintomas emocionais, mas a gente vai lidando com isso. Né? Com o tempo a gente vai lidando, mas chega uma hora, se chegar uma hora que você fala, nossa, eu não tô dando conta sozinho, aí é a hora de você procurar um profissional, se informar, fazer uma consulta, ver o que tá acontecendo, né? Se você precisa de mais consultas ou uma orientação, é nessa hora. Então é isso. Os efeitos da pandemia, para quem já tinha algum distúrbio, pode ser que piorou. Pra, como é para cada pessoa, a gente não tem essa certeza, mas pode ser que sim que afetou no sentido de, de piorar um distúrbio, né? Um, uma angústia mais forte que já existia, um medo, é, esses sintomas que a gente vê, né? E quem não tinha, talvez, infelizmente, adquiriu algum sintoma desse emocional e precisa tentar lidar com isso sozinho, com o tempo, e se não der certo, procurar um profissional. É verdade. Pode ser também, Diego, que eu acredito, não sei se, se eu estou correta, mas que é a questão do lockdown tenha, tenha sido o gatilho que, né, que desencadeou uma, uma crise que já estava dentro da pessoa né, e a pessoa nem sabia, não se dava conta e, e foi, foi como se fosse o gatilho que pôs para fora né, a, a síndromes né, de, de pânico e, e tantas outras. Mas, assim, é uma coisa que interessante, Diego. Muitas pessoas acham, infelizmente, tem essa ideia de que procurar um psicólogo é coisa que é para louco. Ah, não vou para um psicólogo porque eu não sou louco. Eu já ouvi muito isso. E é falta de informação, né, diretor? Porque a psicologia, na é verdade. Diego, ele mais com, do que ninguém com toda a propriedade vai nos, vai nos explicar e sanar essa dúvida de muitos que estão em casa agora. A psicologia ela te ampara, né? E, e ela, ela te traz aquilo que você precisa no momento certo. E ele vai nos falar sobre isso, sobre essa questão, esse mito de que a psicologia é para um psicólogo é para uma pessoa louca. Não é bem assim, né? exatamente bom você tocar nesse ponto porque eu também já escutei muito isso, isso. né um preconceito ah eu não eu não vou né porque é para louco é pra porque louco. é só para casos mais graves não, não tem vários tipos não preciso dou conta de tudo sozinho né é. a gente escuta muito isso e é, graças a Deus tem crescido na sociedade uma conscientização para essas questões de saúde mental, né, a gente tem a campanha do janeiro branco é, sobre saúde mental, da gente tratar desse tema, né, e aí eu até fiz um texto para nas redes sociais em janeiro e falei, ó, oh, a gente não é que tem que falar disso só em janeiro não, gente, pelo amor de Deus, <laughs> mas são oportunidades boas de tratar desses Sim. temas, né, como Sim. seu programa, né? se você tocar nesse ponto é muito importante, o pessoal, é, a gente trabalhar esses temas. E graças a Deus tem melhorado essa conscientização que questões emocionais todo mundo tem, como a gente estava falando aqui. Todo mundo tem alguma questão emocional, né? Todo mundo tem que lidar com o seu emocional e muitas vezes a, diante da vida acontecem questões que mexem muito com a gente, né? Sim. Então com, com qualquer pessoa pode acontecer algum sintoma emocional algum distúrbio é, alguma coisa que ela precisa se informar com um profissional e o profissional que estudou para isso pode ajudar muito sim né então sim. é um tema importante essa conscientização que se você tem alguma questão emocional procure sim se informar né vale muito a pena sim é verdade é, olha, Diego, eu enquanto acadêmica em Psicologia na Unifenas também, eu participei do primeiro fórum de saúde mental na Unifal. Hum. Né? E foi muito importante, muito gratificante para mim. E eu, eu acho assim, a tua presença aqui no nosso programa, né, diretor? Está sendo, tá sendo assim, fundamental mesmo, porque é momento bem propício. Eu quero até sugerir, se o meu diretor me permitir, se alguém tiver alguma dúvida, pode mandar, né, diretor? Por favor, pode isso. É uma forma de estar interagindo e você sanando a sua dúvida, que o Diego está aqui pronto para estar respondendo. Mas, enquanto isso, vamos para os nossos comerciais, né, diretor? E voltamos já já com o nosso querido Diego. Já já voltamos. Até lá. Voltamos! Aqui estamos nós, você, meu querido, minha querida, você que está nos assistindo, nos acompanhando. Que coisa boa, né? Que maravilha! Nós estamos aqui com o nosso querido psicólogo Diego e ele está aqui à disposição. Você tem uma dúvida? Olha, Maria Nequini, eu tenho uma dúvida com relação à psicologia. Eu não, eu não, não entendo muito bem é, qual momento procurar. É, em, em que caso, é, que tipo de profissional, como fazer isso, onde buscar essa ajuda, ou seja, qualquer dúvida que você tiver, você pode sanar a tua dúvida aqui conosco, porque o nosso querido Diego está aqui conosco para isso, para nos trazer informação e para nos tirar toda e qualquer dúvida. Você pode participar você está você tem livre acesso né através do aplicativo através do face né você que está no face você que está no insta participe interaja conosco aqui está o nosso querido Diego e nós vamos continuar nesse bate papo legal gostoso mesmo né Falar de psicologia é bom demais né Diego sim eu suspeito é suspeita, muito né? bom é verdade é muito bom querido olha é, quando foi na, na, na tua na tua percepção quando foi o ápice Onde o Covid trouxe mais danos é, à saúde mental? Foi durante o Covid ou agora que estamos nessa fase de transição de Covid e pós-Covid, que ainda não estamos no pós-Covid, né? Estamos na, no período de transição. Quando é que você acha que, que houve mais dano? No Covid, na fase no ápice do Covid, ou agora nesse período de transição? Sim. Aqui dá pra gente tratar de uma questão bem interessante. Igual eu disse no começo, nas questões emocionais, a gente enfrenta as coisas, né? E às vezes a gente dá conta, né? Enquanto Sim. a gente tá lidando com o problema, né? A gente tá na correria da rotina, as coisas vão acontecendo, não é isso? Sim. Muitas das vezes, quando a gente acalma, quando a gente tem um momento de Calmaria, quando a gente né, consegue respirar, aí aparecem sintomas emocionais. Muitas vezes acontece isso, né? Porque enquanto a gente tá com a cabeça ocupada, né, às vezes a gente consegue dar conta melhor das coisas. Quando a gente tem um momento de calmaria, às vezes acontecem os sintomas emocionais. Então, tratando do, do Covid. Né, da pandemia que a gente ainda está nela, infelizmente, é. né, agora está tendo que aumentar um pouco mais o uso de máscara e é importante mesmo para o nosso, né, nosso próprio bem. É, na pandemia, igual eu disse, cada um enfrenta da sua forma e, é, igual você disse, quando foi mais? No começo ou agora? É, pode ser que agora apareçam questões de lá de trás, pode acontecer para algumas pessoas que o confinamento foi mais difícil no caso das crianças dos adolescentes eles já estão tendo aula né então pode ser que agora é, eles estão ocupando a cabeça então pode ser que eles passem por isso mas possam vir sintomas mais para frente isso pode, pode ser que aconteça a gente tem que estar de olho mas também pode ter pessoas que lá no começo com né o lockdown tendo que ficar em casa o confinamento às vezes perdeu uma pessoa muito querida então teve que ter um luto né? Então, para cada pessoa é de uma forma, mas é, é uma questão que, que para cada pessoa pode ser que foi no começo, no meio ou até depois, mas a gente tem que sempre estar de olho no, no nosso emocional e, e ver como é que a gente está e se cuidar. É verdade. É, Diego, com relação à questão do, do luto, né? Durante a epidemia, nós sabemos que as pessoas não, tiveram, não puderam nem nem vivenciar o luto em toda a sua plenitude porque não puderam sepultar os seus né os seus entes queridos não puderam ver né visualizar ali vivenciar aquele momento né de, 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 de estar ali junto ao corpo né então isso também trouxe consequ... consequências sérias para a família né você concorda concordo concordo plenamente Maria é muito importante né a gente ter esse momento né sim, sim para gente ir aceitando, né? Já não, já não é fácil aceitar a morte é uma questão que o ser humano ele não consegue explicar, então por isso é tão forte para ele, né? Sim. E então são momentos importantes do velório, né? até no hospital as pessoas não podiam ficar próximas Sim. dos seus entes queridos né E até aí já foi muito traumático tanto para as pessoas que passaram pela essa experiência de ficarem internados no caso né Sim. e que estavam sem os entes queridos não sabendo o que ia acontecer para muitas pessoas pode ter sido traumático e, e no caso das pessoas que perderam pessoas também queridas né já começaram com a doença de não poder estar no hospital, né, que no processo de luto, se você já vai aceitando antes, né, já está é um, acontecendo o processo do luto. Se você já vai se conscientizando do que pode acontecer, né? E então, se a pessoa não teve nem isso, nem o velório, né? É, tava até. A gente não podia nem na igreja, né? No sim, começo. Então, sim. até para rezar pelos nossos mortos, né? O que ajuda também muito. Então, sim. concordo com você plenamente. É uma questão. A questão do luto, né? É, de todos envolvidos, né? Amigos, parentes, todo mundo passa pelo processo de luto. E, então, realmente, acontece que na no Covid foi muito complicado essa questão. É, houve, assim, uma queima de, de, de etapas, né? Desse de, de, de vivenciar do luto, né? Isso trouxe, claro, consequências, né? Mas, é, aos pouquinhos. E com a ajuda de um bom profissional, né, como o Diego que está aqui conosco, e com a ajuda de Deus, primeiro a ajuda de um bom profissional que conseguimos superar, né? É, Diego querido, como você, como você definiria a saúde mental brasileira hoje, no, assim, no geral no Brasil, a nível de Brasil? Sim, é, igual a gente já estava comentando. Um dos pontos importantes é que tem crescido a conscientização sobre saúde mental. Isso é maravilhoso, né? Exatamente. Isso ajuda muito, igual aqui no seu programa, essa oportunidade das pessoas estarem né, se informando. É, você que está aí aí em casa, você pode né, pesquisar sempre que você achar necessário. Pode fazer suas pesquisas. E sempre com cuidado das fontes, né? Sim, os sim. Os sites, os locais. Sempre pega mais de uma fonte, mais de um lugar para ver. Né, opiniões diferentes, é super importante, mas se informar é importante. Talvez perguntar para um amigo ou nas redes, socia redes sociais, os psicólogos podem perguntar para mim lá, né, podem entrar em contato. Então, essa conscientização sobre saúde mental é muito importante. E também, é, hoje em dia, é até... A gente também vai falar disso, né, você me passou que a gente vai falar disso, sobre o SUS, né sim que graças a Deus está tendo no, no SUS atendimentos tanto nos PSFs, quanto nos ambulatórios quanto nos hospitais entendeu então a gente tem essa esse aumento da conscientização tanto para ter os psicólogos nas redes no, nos locais que eles precisam estar agora saiu a lei para estar nas escolas né que até então não tinha então é, agora vai é. começar a que ter, maravilha. eles estão eles começando a implantar os psicólogos, os assistentes sociais nas escolas, não tinha até, saiu essa lei agora. Então essas leis são muito importantes, a gente está chegando em época de votação, a gente tem que ficar muito de olho em quem votar. Sim. Para políticos que estejam de olho na saúde mental, Sim. não é isso? Sim. E é, então tem crescido, mas ainda não está né, 100%. Precisa de mais psicólogos trabalhando sim. né, nos sistemas públicos e em várias áreas. E também as pessoas precisam se conscientizar mais, sim. A gente ainda ouve muito a falar essas questões, esses preconceitos. Então, tem que melhorar, mas já está já tá numa crescente, já está melhorando. Que maravilha, né? E olha, Diego, você está de parabéns, porque temos aqui telespectadores aqui com perguntas. Tem uma perguntinha, diretor? A Jaciele é. Primeira pergunta. Hoje, quem está procurando mais os psicólogos? Adulto ou crianças? Vamos de Jaciele, vamos responder. Nosso querido Diego, Diego está aqui. Ele vai te responder, querida. Quem é que está mais procurando? Não é isso, diretor? Adultos ou crianças estão à procura de, dessa ajuda na área da psicologia? Sim primeiramente obrigado né pela interação quem tiver perguntas manda aí se tiver tempo né Elton a gente <laughs> dentro do tempo a gente vai conversando sim é bom essa é uma questão é, que não dá para ser respondida né Eu posso dizer por mim né nos meus atendimentos tanto no SUS quanto particular é a gente tem muitas ela falou de crianças e adolescentes crianças né e adolescentes. a gente tem muita demanda de adultos também eu acho que adultos é um pouco mais né porque já estão na, na lida da rotina do dia a dia mas as crianças e os adolescentes também estão tendo e não é pouca por tudo isso que a gente conversou né eles ficaram quase dois anos Inclusive. em confinamento Sim. é muito tempo é muita coisa né os adultos com depois de um tempo já saíram né então isso isso afetou. Bom, pelo que eu estou vendo, afetou bastante as crianças e os adolescentes, né? A gente vai ver, igual eu disse, os, os efeitos disso hoje, daqui a um tempo, mas, no caso da dúvida dela, ainda são mais adultos, na minha experiência, mas está aumentando sim a questão de crianças e adolescentes também. E a gente atende, viu, gente? Os psicólogos estudam para atender também crianças, adolescentes, idosos, todas as idades, tá? Um abraço carinhoso nosso querido Darcy em Itatiba. Fala Itatiba São Paulo. Alexandre Vaz. Alexandre Vaz. Vocês estão um ótimo programa. Vocês estão fazendo um ótimo programa. Obrigada, Obrigado, Alexandre. Alexandre. Henrique de Oliveira. Dr. Diego é muito bom, recomendo para todos. Obrigado, R. Que um maravilha. Temos mais perguntas. Tem, temos mais perguntinhas. Que coisa boa. O psicólogo pode o psicólogo pode medicar, doutor Exato, o pessoal também tem essa <laughs> dúvida, né? É. É, não, o psicólogo não, não. trabalha com medicação. Né? A gente tem até uma formação na faculdade, não sei se você chegou a ver, Maria, que é a psicofarmacologia a gente Sim. entende uhum. das medicações, né? Que os pacientes usam, porque a gente precisa lidar. Muitas vezes é o um psicólogo, que ele é semanal, né? Geralmente, na grande maioria dos casos. Então ele acompanha a questão das medicações, os efeitos. Sim. Talvez até como é toda semana até mais que o próprio médico, mas quem passa as medicações é o profissional médico, né? Principalmente especializado nessa área é o profissional psiquiatra, psiquiatra. que cuida dos casos de saúde mental, né? E o psicólogo ajuda a acompanhar isso, mas quem prescreve é o profissional médico. Sim, e é interessante que é sempre bom a pessoa que passa por um psiquiatra estar também passando para o psicólogo, né? Que é um trabalho que que é feito assim é uma aliança perfeita, né? Que bom que você falou não isso, Maria. É? Precisa é... do do esse paralelo. Isso. Tem que um complementa o outro. Exatamente. Na maioria dos casos a gente tem que seguir os dois tratamentos: sim, psicológico sim. e me medicamentoso, né? Que os dois são muito importantes na maioria dos em muitos casos. Isso. isso é bom deixar claro, né? Porque sim. não tem nenhuma dúvida, né? Sim. Mais uma perguntinha aí, do diretor. Está cheio de pergunta, que bom. Aqui, a Jássica está perguntando: uma pessoa que faz terapia, ela tem que fazer para o resto da vida? E aí, doutor Diego? Meu, eu, lembro, eu me lembro do meu primeiro período, um colega de. De, na, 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 nos meus tempos né, acadêmicos, às vezes eu pergunto, ao meu professor, mas eu não vou responder. Está aqui o profissional maravilhoso que vai estar respondendo. E aí? Sim, é uma dúvida também do pessoal, nossa, às vezes acha que vai demorar muito tempo, né? Que tem que fazer, no caso da minha linha, análise, né? Tem que fazer análise muito tempo, muitos anos. A vida toda. A vida toda. <laughs> e isso também é, não, não tem base assim. É, na realidade, o pessoal também aumenta muito essa questão. Sim. O que acontece é que, como eu disse, para a gente tratar de saúde mental, a gente tem que tratar cada ser humano é muito único. único. Então, para cada ser humano, vai ser um tempo. Sim. Só que a gente tem efeitos dentro da análise que pode ser no momento que a pessoa chega e fala uma palavra, ela já tem um efeito. Então, efeitos tem em todo o tempo do tratamento, né? No caso da análise, efeitos tem todo o tempo. E aí, o quanto a pessoa vai precisar ficar em tratamento é muito subjetivo, é muito Sim. de cada pessoa. Pode ser uma consulta e você orienta o paciente e ele já sai bem, né? Satisfeito, e você também deu a orientação que precisava e está tudo bem Sim. com uma consulta, e às vezes precisa de anos. Acontece também, né? No meu caso, por exemplo, eu sou psicanalista, eu tenho que fazer análise muitos anos, até terminar, porque ela tem um. não é a vida toda, não tem um período que você termina, né? Tem lá na teoria o que você precisa atingir para você terminar. E eu já tô há 10 anos e vou mais alguns anos, mas meu caso é diferenciado porque eu preciso me aprofundar nas minhas questões, Sim. né? Quanto mais eu estiver bem com as minhas questões, é quanto mais eu posso ajudar as pessoas, né, os pacientes. Sim. Mas nem todo mundo precisa de anos, tá joia? É para cada um, para cada um é um tempo, é assim que funciona. Mais uma perguntinha aí, diretor. Que coisa boa. Você acha que a saúde mental é um assunto que merece ser mais discutido? Por quê? Suzana, vamos respondendo por quê você acha que deve ser comentado, discutido e por quê essa necessidade? Como a gente comentou, né, ainda precisa Sim. de muita conscientização. O pessoal ainda precisa se conscientizar porque dá muita diferença você procurar um profissional numa hora certa, Sim. né? É, antes da coisa ficar mais grave, sempre o pessoal me procura, e às vezes o pessoal fala, nossa, eu tô precisando tanto, mas eu ainda não consigo, eu ainda não posso, às vezes a pessoa fala, ah, eu ainda não quero, tudo bem, mas às vezes as coisas vão acumulando, é que eu sempre falo, nossa, então né, toma cuidado porque às vezes as coisas vão se acumulando, então essa conscientização é muito importante. Então, é Suzana, né? Suzana. Também acho, Suzana, tinha que ser mais valorizado, tinha que ser mais comentado, a gente ainda não tem, né? É, em todos, igual na escola, só vai começar agora, já tinha que ter há muito tempo, em outros lugares ainda não tem o psicólogo ajudando nas questões de saúde mental, né, é, por exemplo, um lugar que já tem, mas poderia ter mais é nos hospitais, pra, porque a, a, o emocional influi muito na melhora da pessoa, então precisava ser mais valorizado e mais comentado sim, Suzana, verdade. <laughs> que marcar. maravilha, que maravilha, Nós temos muitas perguntas, mas o eu é, a vontade de segurar o Diego aqui, não deixar ele ir embora, né? Mas, olha, eu quero só fazer uma, uma, uma pequena observação que eu acho muito importante. Eu sou, eu sou suspeita para falar sobre psicologia, né? Mas a psicologia tem uma visão à frente, à frente do nosso tempo. Um exemplo disso é que em 2019, antes da epidemia, o Conselho Federal de Psicologia né, né doutor Diego, já liberou os atendimentos online, quer dizer, assim, já não, não, ninguém sabia que viria uma epidemia, né, e já foi liberado ali a, os atendimentos online. Então, assim, é uma, é uma profissão, assim, tão, tão, tão especial, eu sou muito suspeita para falar, né, porque é uma profissão que cuida de, da, da vida, dos sentimentos, das emoções, né, Sim. E, tudo, e toda a bagagem que nós temos dentro de nós. E é maravilhoso. Olha, Diego, olha, eu vou ter que te convocar, intimar, né, diretor? Vamos fazer uma intimação para ele, para estar conosco novamente, porque ela tem muitas perguntas, e nosso tempo, infelizmente, está indo embora. Nós não, tô, não conseguimos prender o tempo, mas eu espero que você possa estar conosco, porque olha só, um monte de perguntas está ali com o diretor e. E nós queremos estar atendendo a todas as perguntas, não é isso, diretor? Sim. Inclusive, Maria, o pessoal pode estar mandando nas minhas redes sociais. Se alguém quiser, isso. eu fico à disposição, né? Porque faz parte da profissão a gente Sim. passar essas informações. Então. Podem procurar lá no Instagram, Diego Silva Alfenas, e no Facebook, só procurar Diego Silva, Diego Silva Alfenas. E podem mandar lá que né, o que a gente puder, o que a gente souber, a gente ajuda sim, com certeza. E numa próxima vez eu fico à disposição. Só vocês marcarem, <laughs> vocês podem pegar as perguntas anteriormente ou na hora né eu achei que ficou bem legal parabéns pelo programa de novo obrigada eu, até as perguntas que formulei não deu tempo né sim. não deu tempo mas é, eu quero que você deixe também o endereço do teu consultório na né, diretor para as pessoas estarem sabendo onde onde encontrar o doutor diego e também é, o telefone todos os e-mails os contatos você quiser fique à vontade sim é, o endereço eu até prefiro que o pessoal marque. Como eu não fico lá o dia todo, né? Eu, eu tenho o trabalho Sim. no SUS, então eu não fico lá o dia todo. Eu prefiro que o pessoal marque pelo ou, ou, o telefone, né? Ou, que pode ser por ligação, WhatsApp o 988-170770, sete ou nas redes sociais, no Instagram ou no Facebook, Diego Silva Alfenas. Podem mandar por lá, né? Ou dúvidas, ou questões, ou agendamentos, que a gente agenda por lá. Que bom. Querido, muito obrigada. Eu, Eu não agradeço. tenho palavras para agradecer. Né, diretor? É assim, a bombou ali as, as perguntas. Isso é sinal de que, para você ver a importância, né? De, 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 do profissional da psicologia para estar esclarecendo, são muitas dúvidas. Eu quero muito tê-lo novamente conosco. Fica muito obrigada passar. por ter tirado o tempo, teu tempo, estar conosco essa noite, abrilhantando, trazendo esse valor inenarrável para o nosso programa e para todos. Você que não teve a sua pergunta respondida hoje, eu prometo para você, você, minha querida, meu querido, eu prometo que eu vou trazer o Diego de novo. Nós vamos fazer né, diretor? E ele vai estar sanando todas as dúvidas. Eu sei que tem muita gente que ficou, ah, minha pergunta não foi respondida, Diego. Mas ele vai, você pode entrar nas redes sociais, ligar, entrar em contato com ele, ele está tá à disposição e estará conosco novamente. Muito Sim, obrigada, querido. Um que grande privilégio, uma honra tê-lo conosco. Obrigado, até a próxima. O bacana dele tanto conosco, que às vezes ele responde perguntas, as pessoas têm perguntas e. Perguntar também, pode de todo mundo. sim, pode ser é verdade. É verdade. Vamos. Olha, vamos. Pro nosso para os nossos comerciais. Depois desse bate-papo papo gostoso, nosso querido Diego, nós vamos para os nossos comerciais e voltamos já já. Olá, voltamos aqui no nosso programa Na Intimidade com Deus e nosso quadro No Secreto com Deus. É isso mesmo. Eu quero deixar com você, meu, meu querido, minha querida, um versículo que está lá em Jeremias, capítulo 29, versículo 11. Diz assim: Porque sou eu que conheço os planos, sou eu que conheço os planos que tenho para você. Diz o Senhor, planos de fazê-los prosperar e não de causar dano, planos de dar a vocês esperança e um, um, um futuro, e planos de paz e não de guerra. Olha só, em tempos tão difíceis que nós temos enfrentado nesses últimos dias. O Deus que nós servimos, o Deus de Israel, para você que é meu amado, minha amada, meu irmão católico, para você que, que não importa qual seja a tua, a tua fé, não importa qual seja a placa da tua igreja, o nosso Deus, ele tem planos de paz. E quando fala prosperar na Bíblia, não quer dizer só na área financeira, é em tudo que você for fazer, em tudo que você se dispor a fazer, você vai ser próspero. Isso é maravilhoso, né? Isso é para quem tem intimidade com Deus, não é para qualquer um. É para quem faz como nosso querido Maguinho, acorda de manhã e fala com Deus e coloca o dia dele diante do Senhor. Isso é maravilhoso. Olha só, Isaías, Isaías 65, 24, diz assim: Antes, isso é só para quem tem intimidade com Deus, tá? Antes de clamarem, eu responderei. Ainda não estarão falando, e eu os ouvirei. É, é a escuta, né? Que o psicólogo tem. Né? O psicólogo faz esse trabalho de escutar. E Deus, ele faz esse trabalho de te escutar antes mesmo que você termine de falar. Ele já está te ouvindo. Sabe por quê? Porque ele quer ter intimidade com você. Ele quer ter intimidade conosco. E que maravilha, né? Ficamos com essa palavra, encerrando nosso programa de hoje na intimidade com Deus. Que Deus abençoe nosso diretor querido. Elton Reis, que é uma bênção de toda a família. Obrigado aos nossos convidados. Nosso, um abraço, nosso querido Emanuel, em Tatuapé, Tatua, Tatua Tatua Pé, São Paulo. Um abraço, querido, um abraço. E mais uma vez quero agradecer os nossos convidados da noite, né, diretor? Senhor Maguinho, que maravilha, esse empreendedor. Esse homem visionário, nosso querido Diego, esse psicólogo maravilhoso, esse jovem maravilhoso que tem um futuro brilhante pela frente. E é claro, nosso diretor também, né? Que está aqui junto, firme e forte. E para você, fique com Deus. E até quinta-feira, aqui, na Intimidade com Deus. Na TV grava a TV, olha, uma TV toda especial, sabe por quê? Porque é um novo jeito de ver TV. Até lá, até quinta-feira.